Olá, meus amores, eu sou a Gabriela Carvalho e hoje, segunda-feira, dia 28 de agosto, estamos aqui para rezar a quaresma de São Miguel Arcanjo. Graças a Deus, o final de semana foi uma bênção, muitas missões. E você, como passou o domingo? Lembrando que domingo a gente não se encontra, porque nós não temos a quaresma aos domingos, mas estamos aqui hoje, nessa segunda-feira, já para começar a nossa semana na oração. Hoje a igreja celebra o dia de Santo Agostinho, esse santo tão importante, bispo, doutor da igreja. E eu trouxe aqui uma frase de Santo Agostinho que vai nos animar para a gente rezar melhor na nossa quaresma no dia de hoje. A frase diz assim: o teu desejo é a tua oração. Se o desejo é contínuo, também a oração é contínua. E eu te pergunto, como está o teu desejo? Como está hoje a tua vontade de estar na presença de Deus? Talvez você esteja vendo esse vídeo já no final do dia e passou o dia pensando: nossa, hoje eu tenho que rezar a quaresma, eu não posso falhar. E Deus vê o desejo do nosso coração. Para você que está nos acompanhando agora, que está começando hoje, quem sabe, Deus vê o desejo. Como diz Santo Agostinho, o nosso desejo já é uma oração contínua. Então nós temos que passar o dia inteiro realmente desejando estar na presença de Deus, desejando separar esse tempo precioso para rezarmos, para estarmos em oração. Então, no próximo bloco eu já quero começar a quaresma. Você pode nos acompanhar pelo livro da oração de São Miguel, da quaresma de São Miguel, ou aqui mesmo no vídeo, no link do YouTube, você vai encontrar a descrição do vídeo, é a oração da quaresma de São Miguel, tá bom? Deus abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte da verdadeira fé, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, mensageiro da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas do purgatório, vós a quem o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor.
Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Jesus Cristo, para que sejamos dignos das suas promessas. Amém. Oremos. Senhor Jesus Cristo, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos, por intercessão de São Miguel, a sabedoria que nos ensina a ajuntar riquezas no céu e trocar os bens do tempo presente pelos bens eternos. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e me ofereço, e ponho-me a mim próprio, a minha família e tudo que me pertence debaixo da vossa poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida e obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados, a graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha Mãe Maria Santíssima. Obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para receber a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó príncipe gloriosíssimo, assisti-me na última luta e com vossa arma poderosa, lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo que um dia prostrastes no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Encerramos então o nosso 12º dia da Quaresma de São Miguel Arcanjo. Lembrando que nós estamos rezando por todas as pessoas que deixam suas intenções, que escrevem aqui no comentário, que mandam pelo WhatsApp, que mandam pelo Instagram, pelo Facebook. São muitas intenções, graças a Deus. Isso mostra a confiança do povo de Deus naquele que é o único Senhor, naquele que está atento às nossas necessidades e que é um Deus de misericórdia. Quero também já colocar... partilhar com vocês já uma graça alcançada, que é o menino chamado João Lucas, que nós estávamos rezando desde antes da quaresma, intensificamos as orações. Ele passou 44 dias na UTI e na última semana recebeu alta, já uma graça alcançada da quaresma de São Miguel Arcanjo. Então você que está rezando, anime-se, não perca o ânimo, realmente nós precisamos perseverar para ver a graça acontecer. Tá bom? Deus abençoe e lembre-se, estou aqui no YouTube, se inscreva no meu canal, também no Instagram e no Facebook, tá bom? Deus abençoe, até amanhã, tchau!